então, Dani? Você ainda tá assim? É, Dani, se arruma, vai. Com fome. Tudo bem que eu atrasei, mas não é por isso que eu vou sair com os meus cabelos sem brilho. O creme para pentear Seda Ceramidas é muito prático de usar. Não precisa enxaguar e a cada aplicação vai devolvendo o brilho e a força aos cabelos opacos e quebradiços. Eu não acredito que vocês não estão prontas. Você pode fazer mais pelos seus cabelos. Creme para pentear Seda Ceramidas.